Fala galera nerd, sejam bem-vindos a mais um vídeo em nosso canal. Eu sou o Faustino Neto, o nerd tatuado e estamos de volta trazendo vídeos para vocês em nosso canal. E agora vamos trazer várias novidades, vários conteúdos. Se você sugerir algum tema, comenta aí. Olha, faz vídeo sobre isso, fala sobre isso. Olha, eu gostei disso, eu não gostei. Comenta, coloca aí no comentário que vai dar o gás para a gente produzir mais coisas aqui no canal. E hoje vamos trazer para vocês o que eu achei, o que eu vi. Do novo trailer de Guerra Civil. Guerra Civil chega no cinema no dia 28 de abril. Isso mesmo, pode se preparar que a guerra nos cinemas vai dar início. Isso mesmo, é o primeiro filme de guerra de super-heróis desse ano. Que depois vai vir Batman vs Superman, que também é uma guerra, e depois X-Men. Apocalipse, também que vai ser uma guerra entre o, o bem e o mal, será? vai ser um filme massa do cara. E a gente já começa logo falando sobre pela parte da Sibéria, onde vemos essa cena aberta indo para uma montanha, talvez na Sibéria, não sabemos ao certo qual é o país, mas a gente depois já acorda para uma cena do Buck preso dentro de uma criogenia ou, ou algo de congelamento. Provavelmente numa cena mais na frente a gente vai ver dois. Bucks provavelmente eu tô apostando que seja clones que exista clones do Buck pra ou então só fizeram a clonagem de roxo mesmo clonaram a pele sei lá não sei o que pode acontecer não sei se eles vão mudar muito para dar a entender fazer diferente o quadrinho para culpar o Buck das coisas erradas que está acontecendo nessa guerra civil a gente vê o Buck dentro de uma criogenia onde ele tá lá Sendo ou tratado, ou pode ser um flashback, eu não sei. se Ou então pode ser a cena de um surgimento do novo banco Porque se você prestar bem atenção, tem alguns traços diferentes no rosto, Dá tá mais um pouquinho inchado, sei lá. Se você prestar bem é, bastante detalhe, vai ter algo diferente. Eu, eu percebi isso. E a gente já vai para a cena das destruições, onde o general do Hulk, é esse general do Hulk que veio pro Brasil. Tá lá aparecendo, conversando com o Capitão América, com a viúva negra, com a galera dos Vingadores, dizendo: Olha, aconteceu isso em Nova York, aconteceu isso em outra cidade e aconteceu isso em Sarkovia. Aí o Capitão América já entendeu a referência e ele disse: Pô, peraí. Eu sim. Eu, eu entendi a referência. Não vamos falar, não. É, já, já, a gente já entendeu tal. E já corta pra feiticeira escarlate. já emocionada lembrando do caralho não conseguiu escapar de uma bala que é o mercúrio né a gente percebe a galera meio nervosa com o que está sendo falado é aí que eu vejo eu, que eu acho que o general do Hulk vai passar para eles o que é o tratado que ele está propondo olha super herói vai ter que ter uma identidade vai ter que estar contado se não contar a gente vai prender vai estar tá numa prisão pronta para Super vilões, super heróis vão estar juntos porque tem que ter essa regra, e aí vocês concordam? Provavelmente aí o Capitão América vai dizer: Não, eu não concordo porque é errado. Aí a gente já vê a cena do T'Challa no chão, provavelmente deve ser a cena que ele decide ir para o time do Homem de Ferro né, se unir nessa guerra civil para defender o combate contra o terrorismo e o combate à aos, aos, identidade secretas dos super heróis porque lá naquele naquela parte pode ser na África ou não sei se pode ser a cidade onde vai ser contada a história do Pantera Negra porque eu acho que a Marvel não vai usar, gastar é, esse poder agora esse universo do Pantera Negra porque é uma cidade onde ele vive é uma cidade totalmente revolucionada uma cidade dez vezes à frente de muita coisa cheia de tecnologia porque a gente já vai a gente percebe pelo próprio taj do pantera negra ali provavelmente vai ser onde vai dar o start para ele intervir e ajudar sobre isso vestir a camisa escolher seu time né provavelmente morreu esposa filho filho não mas vamos dizer algum amigo muito bem um amigo grande ou então uma pessoa que ajudou muito ele nessa destruição ou até amigos de, de vários tempos o homem de ferro já defendendo sua posição já dizendo que olha porra tem que escolher um lado tem que ser assim, a gente já percebe o Homem de Ferro dizendo Eu sou a favor. Ele já defende o que ele quer. né? Aí ele já mostra, defendendo o seu ponto de vista, e já diz, olha, tá aqui a prisão que eu construí. Provavelmente vai ser o um Homem de Ferro que construiu, porque a gente não vai ter o Dr. Richard, o do Quarteto Fantástico, porque direitos autorais, né? Provavelmente vai ser no mar essa prisão, e a gente não vai ter... O que a gente esperava que era o Portal 42, porque não vai ter aqueles portais que o Dr. Richard criou, por acaso o Quarteto Fantástico. Não sei qual é a saída que a Marvel vai construir nesse filme sobre essa produção do quadrinho. Provavelmente ela vai botar no mar, vai dizer que alguém ajudou o Tony Stark, não vai citar nomes. Alguma coisa eles vão achar no direitos autorais e a equipe de juiz, de advogados vai dar o seu jeitinho. Né? Não é brasileiro, mas vai dar o jeitinho deles. A perseguição, uma parte muito legal é a perseguição do Pantera Negra. Que a gente vai ver a corrida mesmo, como é a velocidade do Pantera Negra. Pantera Negra correndo, o Bug numa puta moto veloz, né? Eu não vou citar marcas aqui, ele numa puta velocidade veloz. Pantera Negra correndo atrás dele, o Capitão América tentando pegar o Pantera Negra, mas é claro que ele não vai conseguir porque o Pantera Negra o Pantera Negra, ele corre pra caralho, tem uma alta velocidade e quando a gente vê ele pula em cima de um carro e dá um salto de ataque de pantera mesmo se você congelar a tela que a gente está colocando aqui, ver essa cena aqui você vai ver o salto que ele dá, salto de pantera mesmo que quando vai atacar a, a sua presa, Capitão América, a gente, é uma grande aparição do Capitão América, né? Fora as pequenas aparições que ele sempre aparece em um contexto da, do vídeo, ele aparece agora dentro de um prédio que está tendo a explosão. Provavelmente seja a mesma explosão que está tendo no, na África. Ele deve ter corrido atrás do Buck Provavelmente o, o filme vai ser dividido em duas partes, que será a primeira procurando o Bucky, a outra tentando... mostrando a guerra civil mesmo, uma, a guerra entre os dois lados, os dois times. Provavelmente vai ser dividido isso. E também a gente espera que tenha um grande vilão. Até agora a gente só tem rumores do o, o, Ossos Cruzados e outro vilão, mas não sabemos se vai ter um vilão para dar a deixa de um próximo filme porque o próximo filme vai bater numa tecla maior que é contrato a gente sabe, talvez a gente já não teria o Homem de Ferro, mas foi pago muito dinheiro, milhões para ele participar desse filme, então a gente não sabe como vai ser os próximos filmes se vamos ter o um Capitão América 4, não sabemos, então até agora não foi dito nada, porque a Marvel já está construindo outro cenário com outros, outros personagens, que é o Pantera Negra, uma lista enorme de filmes que vai sair por aí. Aí a gente vê a Viúva Negra, a primeira aparição dela, muito bem feita aqui. Que ela lutando contra os capangas do Ossos Cruzados, que ela já dá um abraço no cara, dá um chuto no peito do outro, e depois já vem uma cena dela com o Homem de Ferro dizendo: Eu sei me cuidar, então se cuide de você, mas também já virou meme a Viúva Negra não sabe o lado. Ela é uma boa espiã, então uma boa espiã tem que estar tá jogando bem legal nos dois lados. Ela, a gente já sabe também que ela é muito amiga do Capitão América, né? Pela SHIELD, por essas coisas. Então ela tá mais próxima ao Capitão América. Não sei qual vai ser a deixa para ela ficar no time do Homem de Ferro, alguma merda o Capitão América vai fazer, Ou então ela também vai ficar dividida. Acho que a SHIELD vai dizer, olha, vai para esse lado, não sei. O que é que você tá achando? comenta aí o porquê ela vai pro outro pro um time uma hora ela aparece numa cena no, no lado do time provavelmente é, eu vou defender algo de é, troca de cena ela não tá no time do Capitão América como foi a gente brincou no meme na internet que decide do time que o lado de você está, provavelmente é cena localização de posição de, de personagem mesmo que ela vai estar tá lá naquela posição dizendo olha Pega aquela cena, vamos mostrar ela ali. Parece que ela tá no time do Capitão América, mas não. Ela tá na composição da cena assim, que foi mostrado isso. Depois a gente vê uma cena dela, da própria Viúva Negra, num prédio vendo a briga do Bunker com o Pantera Negra e a Pantera, o Pantera Negra levando várias rajadas de tiro de um helicóptero. Então ali a gente percebe o alto poder do traje do Pantera Negra que as balas, provavelmente uma bala de uma puta metralhadora do helicóptero que quando bate nele recueteia vai para casa do caralho e a gente vê que ele tá nem aí ah de boa ah. nem dá aquele mexida no ombro da ele fica lá tranquilo vendo que o traje é foda tem altamente ele é bem flexível porque ele mostra velocidade ele tá totalmente aderente no corpo que é um traje colado mesmo que mostra as definições do, do super-herói, né? E também é durável, tem uma durabilidade, é provavelmente é do mesmo composição ou do do Vibranium ou então de outra coisa flexível, mais projetado. Que a gente só vai ver no Pantera Negra no filme, porque a cidade de Wakanda que ele vive, tá 100 vezes à frente até da gente. A gente vê nos pés da feiticeira escarlata, o gavião arqueiro lá no chão, provavelmente é ele pelo pelo formato da, da bota. Espero que não seja igual o filme do Star Wars, que mostrou muita coisa no trailer e no final mudou tudo, né? Só que a gente ficar interessado, mas a gente já sabe que algumas cenas são mudadas. Eles alguns trailers passaram algumas frases com um tom e no outro trailer já passou com outro tom, não sabemos se vai ter um tom Meio pesado, vai ter um tom engraçado, mas a gente sabe que um pouquinho de humor vai ter, a pitada de humor. Não sabemos também se o filme vai ser com aquela pegada do Capitão América 2. Não tá sendo dito, não está sendo mostrado. Não tem parabéns pra, por não produzir um trailer que entregue muita coisa. Não faça a mesma merda que fizeram no Exterminador do Futuro. Cara, não entrega. Só deu um gostinho pra gente assistir e isso foi muito bem dado com as aparições que tiveram agora... Cara, uma cena hein? chamou a atenção. A gente não tinha visto muito o, o Homem-Formiga. Ficamos na dúvida entre o Homem-Formiga e o spider E ele apareceu como ele deveria aparecer no trailer. O Gavião atirando as seis flechas. Ele dentro, em cima de uma das flechas, passando entre a mão do homem de ferro. Provavelmente caindo. Ele cai no ombro do Homem de Ferro. Provavelmente ele vai encolher de uma forma... Para entrar no traje, danificar o traje do Homem de Ferro. Ou pode ser que ele só dê um murro no Homem de Ferro e já passe para outra cena. né? Mas se prepara, eu vou contar um spoiler que acho que todo mundo deve ter visto. Uma empresa. Não sei o nome, eu não vou, vou citar o nome, acho que foi a Pop Funko. Contou um spoiler em um dos personagens produzidos esse ano. Baseado no filme, que é o Homem Formiga Gigante. né? Não sei se vai ter na cena, mas foi contada uma. Um spoiler dentro desse personagem foi o bafafá na internet sobre isso. Será se a gente vai ter o Homem Formiga Gigante nesse filme, né? A gente sabe que o Homem Formiga pode diminuir o tamanho de uma formiga no átomo, né? Que a gente já viu no, no primeiro filme. E será que nesse filme a gente vai ver ele gigante, que também é um dos poderes da, do traje do Homem Formiga que o Dr. Pim inventou. Aí vemos uma pequena aparição dos ossos cruzados que já apareceu muito no primeiro vídeo no primeiro trailer, e nesse ele apareceu de um soco no no Capitão América, e provavelmente é aquela coisa, o Capitão América tem que prender ele pra mostrar que é ele o culpado de tudo, não o Buck, mas o Capitão América não consegue, né? Aí vemos a cena clássica do primeiro Capitão América, quando ele é magro, sem poderes, só a cabeça de fundo verde, né? Que botão dublê de corpo, Eu posso fazer isso o dia todo que ele está lá apanhando numa luta com o um Homem de Ferro novamente, que vai ser uma luta, eu acho que vai ter várias batalhas dele. O um Homem de Ferro. Ah, o Homem de Ferro na Sibéria luta com o Capitão América. O, o, o Homem de Ferro em Nova York luta com o Capitão América. A gente também percebe que várias cenas, algumas cenas o Homem de Ferro não tá com o olho roxo, mas em outra cena ele já passa várias vezes com o olho roxo, né? Porque ele deve ter levado os bons socos do Capitão América junto do Buck, né? que é uma cena que ele tá com escudo e o banco dá o um murro de um lado e ele o Capitão América dá um do outro então a gente percebe isso e vem a grande cena que é uma cena que é todos contra aquela é cena que o, a equipe toda vai correndo para cima deles um para cima do outro que essa cena é no aeroporto né, da Alemanha que vai ser a batalha provavelmente seja a maior batalha do filme vai ter pequenas batalhas be, pequenas ações de guerra, de briga entre Capitão América e Homem de Ferro, o Capitão América com ossos cruzados, ossos cruzados com o Banco, o Banco com o Pantera. A gente vai ver que vai ter pequenas cenas de ação e essa vai ser a maior que vai juntar o. Provavelmente deve ser ou no meio ou no... quase no final para decidir os lados, para decidir o que vai acabar com os Vingadores já, aquela coisa. Então, ó, cada um segue o seu rumo, já. A amizade já não deu. E é a maior parte de todas as cenas agora. Ô Pirralho! Chama o pirralho aí! O Homem de Ferro bota a mão na boca para dizer: Pirralho! Eu cansei de fazer isso! Pirralho! Porra, então o Homem-Aranha vai ter um papel importante! Porque a gente sabe que o Homem-Aranha tem força de 100 toneladas, consegue segurar 100 toneladas! No primeiro Homem-Aranha a gente viu ele segurando o trem. Outra vez ele segurando quase uma ponte quando o Dr. Octopus caiu, ele segurou um, uma casa. Quando a Tia May morreu, ele tentou segurar outra coisa. E em vários Homem-Aranha nos filmes, a gente vê o poder dele. Então nesse filme eu acho que o Homem-Aranha vai estar mais jovem. tá mais preparado. E com a ajuda do Homem de Ferro, criou provavelmente um bio eletrônico não sei. Que a gente vê o olho dele... Fechando como fosse. Eu tirei uma brincadeira que pode ser, seja uma câmera fotográfica. O Homem-Aranha tá tirando foto já. Lá, olha aqui, ó. não precisa botar a câmera, já tem uma câmera no, no olhar dele. Provavelmente, ou então vai ter o, o mesmo comando do traje do Homem-de-Ferro. Será? Se você achar que isso pode acontecer, comenta aí, porque a gente sabe que ele tá no time do Homem-de-Ferro. Então o Homem-de-Ferro deve ter preparado alguma tecnologia para ele. Não vai botar de qualquer jeito. A Viúva Negra tem uma tecnologia nas armas. Todos têm um, um, um pouquinho do Homem de Ferro. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei, se inscreve no nosso canal e não se esquece de curtir a nossa fanpage, seguir a gente no grupo aberto do Vibe. E não se esquece de comentar aí o que você achou do Traje do Homem-Aranha e qual time você está. E sugira o próximo vídeo para a gente fazer algum tema, alguma coisa para a gente produzir aqui no nosso canal. Vai ter vídeo, um vídeo toda semana e que a força esteja com vocês. Falou!